aqui! Você não tá vendo que eu tô ocupado? Você vai se arrepender de ter recrutado um novato seu, ficar fantasiando todo mundo pensando que vai poder sair vivo dessa? Eu vou te matar! Você não vai conseguir! Escuta aqui, seu japonês! Quem você acha que você é? É melhor você ficar ligado, senão eu vou cortar isso aí que se chama de amendoinzinho de noite. Nunca fale do meu amendoinzinho! Nunca mais fale do meu amendoinzinho da 25 de março! É o seguinte, qualquer coisa que vocês fizerem contra a minha gangue, incluindo os novatos, você vai perder seu amendoinzinho aí. Não toque no meu amendoinzinho. Você é um homem morto. Você nunca conseguirá sair vivo dessa. É melhor você cuidar por onde você anda. Só que me faltava esse japonesinho vindo agora. Quem que era aqueles caras, céu? E outra, por que você falou que a gente é da sua gangue? Você tá maluco? Acho que você tava prestes a matar a gente. Calma, cara. Seguinte, aquela é mais uma gangue que eu controlo. Ou uma das gangues que eu controlo. Controla. Mas bem, sempre eles tentam se rebeliar contra mim pra ver se conseguem tirar o meu poder. Mas eles nunca conseguem. Por mais que o celular seja falso, eu consigo sempre superar, porque a minha gangue é melhor que a deles. Mas é o seguinte, dessa vez eu preciso da ajuda de vocês. Querendo ou não, vocês estão na minha gangue agora e vocês não têm escolha. Não. Vocês vão ficar comigo ou eu vou soltar pra todo mundo aqui nessa cela, nessa prisão. Que eu sei sobre o plano de vocês. Vocês não têm escolha. Entenderam? E outra. É o seguinte. Essa cela atrás de vocês aí, como vocês sabem, por motivos de força maior, tá livre, né? Infelizmente o JV, que morava ali, dormia ali, não tá mais entre a gente. Uhum. Infelizmente ele tropeçou e caiu em cima de uma faca várias vezes. Então, eu e o Guaxinim vamos começar a dormir ali a partir dessa noite. Não vamos. Eu não vou. Você é louco? E você não tem escolha. Eu cansei de ser enganado por vocês. Vocês tentarem passar a perna em mim. Usar o meu dinheiro contra mim. Vocês estão loucos. Fora de si. A partir de agora... Como é que eu vou saber que você não vai me matar enquanto estiver dormindo? Você tá com eles. Você acha que eu não sei que isso é tudo plano seu, Guaxinim? Você acha que eu não sei que você tava parejando usar a gangue contra mim? Isso é muito de você, Guaxinim. Isso é sua cara. É o seguinte. Guaxinim vai dormir comigo aqui do lado. E qualquer tentativa de escapar de mim que vocês tiverem, eu vou ouvir tudo. Vocês não têm chance de fugir de mim, entenderam? Não tem! Céu, mudar de cela não é tão fácil quanto parece. Por mais que você mude semanalmente. É muito fácil. Só não tentem passar a perna em mim. E quando eu precisar da ajuda de vocês, não me deixem na mão. Ou vocês vão se arrepender muito. Então, vejo vocês por aí. Bem mais frequente do que o normal. E o que vai fazer, Guaxinim, sobre isso? Você tem alguma ideia? Ele vai simplesmente fazer isso? Que raiva! A gente pode contar a verdade pra gangue. Daquele japonês falar que o celular dele é falso. Não adianta. Aquela gangue, ela não conversa. Não adianta a gente conversar com eles. Eu acho melhor a gente falar o segredinho dele pra um certo policial aí. Nossa, é verdade, é uma boa ideia. Será que ele vai perder totalmente o poder de chantagem dele sobre mudar a cela, por exemplo? Aquele Phelps? Vocês falam? Sim. Vocês já conhecem ele? A gente viu ele uma vez só, quando ele veio revistar nossa cela. Pois é, então você já sabe que o céu tem ele na mão, né? Sim. Então, tudo por causa do celular. Se a gente contar do celular, talvez o policial pode ajudar a gente. Mas se o céu descobrir, ele mata você de noite. É por isso que a gente tem que fazer isso com cautela. Você tem um plano, mas então? Mas só pro policial... O policial pode, sei lá, proteger a gente, ou não, né? Ou ele pode contar pro céu achando que é mentira. Caramba, que raiva, perigoso, arriscado. Ai, a gente tem que fazer alguma coisa, né? Não dá pra ficar nessa situação, gente. Caraca, mas como que ele consegue... mudar de cela pro... Ele... Ah, vamos ter que falar com o policial, não tem jeito. Só esperar o Guaxinim agora, moço. Beck, Mike! Oi! Ai, é o seguinte, eu consegui entrar em contato com os policiais... E o Phelps, ele vai encontrar a gente num beco pra conversar sobre o celular do Céu. Mas será que a gente faz isso? O Céu pode descobrir e acabar matando a gente também, pô. Não, mas a gente tem biblioteca, é o último lugar que ele liga, entendeu? Sim. Então eu acho que ele vai descobrir. É seguinte, a batalha de gangue vai começar agora! Eu preciso de vocês agora comigo lá, entenderam? Agora! Ferrou. Ai. Caraca, ele sempre acha a gente. Ai, que barulho, caramba, que é isso? Ai, galera. Que isso? Então, tá ficando mais... Eu tinha que explicar a vocês. Sempre quando tem briga de gangue, a galera aproveita da prisão e faz uma rebelião. Porque aproveita que tá tendo bagunça, então... Ai, peraí, tá ficando muito alto. Eu sei, que é isso que tá acontecendo lá? Mano, mas e o Phelps? A gente vai conversar com ele, não vai? A gente tem que falar com ele rápido antes que aconteça alguma coisa. Alguma coisa como? Não
Vamos logo, vamos logo. Vamos falar com o Phelps. Mas aonde é o caminho? Aonde? Aonde? Que lado? Que lado? Aqui. Ah. Ai. Caraca, não. Droga. Quem é o próximo, hã? Quem aí tem coragem de vir pra cima de mim, hein? Você, hã? Quem tem coragem? Quem é que vai pra cima? E você, Alantian, hã? Não me peita agora? Ah, não tem coragem? Cadê a coragem, Alantian? Você é maluco, completamente doido e vai morrer agora? E agora? É, Alantian. Agora, cadê a coragem? Cadê sua gangue? Não adianta, ninguém consegue me vencer. Falei pra vocês me ajudarem! Galera, corre, corre, corre! Vocês têm um plano? Mas qual que é o plano? Não sei, o senhor tá totalmente culpado! Sua cela. Tá sua cela agora! Pra... Corre! Ok, ok, ok! Caramba! Ok, tem... Os policiais estão fazendo uma linha ali! Eu consigo ver o céu do outro lado, corre. Caraca! Ai, vamos... Caramba! Qual que é a ideia? Qual que é o plano? A gente vai embora agora! Vamos, vamos, eu tenho uma ideia! Que ideia? Socorre! Mas tem nenhum jeito de fugir disso aqui. É uma ilha, não tem como. A gente tem um barco. O único que sabia era o JV. Eu vou explicar pra vocês. Só entra. Ok. Vem, Peck. Tô indo. Vai. Vem. Espera aí, aqui não tem como. Você é um minecart. Sim, calma, a gente já viu aqui no céu. Não faz sentido. Calma. Confia em mim. Não vai dar certo isso. Vai dar certo. Caraca, a gente tá ferrado. Ah, não tá lá. Falei pra vocês. Sem minecart, sem calma. Saída. É o seguinte. O JV, ele contou pra vocês que eu protegi ele do céu, não contou? Sim, pode perguntar. Então, em troca da proteção, como eu não confio em ninguém, ele me contou que na verdade ele não saía da prisão pra tentar fugir toda vez. Ele saía pra tentar construir uma jangada. Então por isso que ele sempre saía da prisão. Então não... Isso. E é por isso que o céu não conseguia fugir, porque ele não sabia onde ficava a jangada. Mas a gente também não sabe, não muda. Não, eu sei, porque ele me contou onde é que ficava pra eu proteger ele. Então esse tempo todo o JV fugia pra construir uma jangada pra... Ele não fugia, isso. Então todo mundo vai fugir. Então aquela vez que a gente viu ele no nosso primeiro dia, ele... Sim. Lembra, Mike, da prisão? Não, se eu lembro, então ele realmente estava querendo fazer algo muito maior que simplesmente fugir. Sim. O minecart aqui na verdade era uma distração, não é esse caminho, é não. Outro caminho. Não, quer ver? Me segue, rápido. Ah, então por isso que o senhor foi preso. Ele não conseguiu fugir por causa disso. Provavelmente, se o JV colocou o bilhete no próprio corpo dele falando se algo desse errado com o céu, então ele provavelmente sabia que talvez daria algo errado. Por isso que ele falou dos minecarts. Isso, exatamente. Nossa, agora tudo faz sentido. Mas agora a gente tem que ser rápido, porque a gente tem que aproveitar que os policiais estão todos lá preocupados com a rebelião. E a gente foge. Continua subindo então, né? Socorre. Ok, que caminho pegar? Não tem ninguém aqui? Não tem, porque os policiais, eles estão todos focados lá na rebelião. E o céu também, a gente aproveita e foge sem todos eles. Ok, caramba. Se alguém vem aqui, a gente tá ferrado, a gente ia levar um tiro. Eles não vão ver, relaxa. Mas vocês perceberam uma coisa, a gente tá fugindo agora por causa do JV. Graças a ele, caramba. Obrigado. Caraca, obrigado, JV. Vambora daqui. Vambora. Socorre. Vai, não tem ninguém atrás da gente, né? Cuidado. Aqui, aqui. É por aqui, eu tenho certeza. Bom, calma. Cada onde? Calma, vem devagar. Aqui. Caramba, existe mesmo. Caraca, existe mesmo. Pula. Vambora. Olha aqui, Peck, JV e Mike. Ele mesmo que fez. Nossa, excelente. Ajuda a subir. Vem. Hã? Pra onde foi esse? Vim em algum lugar?